Olá pessoal, Gromest RPG, estamos de volta aqui com a nossa mesa de Dungeon of the Mad Mage. É uma aventura de D&D, quinta edição, mas que a gente acabou adaptando para Dungeon World, que eu acho que ficou uma coisa mais simples, melhor para se adaptar. Essa é uma aventura longa que ela vai do quinto até o vigésimo nível, o 23º nível, se não me engano. Tem 23 níveis do Dungeon, é o maior dungeon de fantasia medieval que existe. A gente aqui vai se ater ao primeiro nível e no segundo nível. Se acompanha. For correndo tudo bem, tiver muita visualização, tiver muito engajamento, a gente vai continuando aí a campanha. Tá? Então a gente vai começar a aventura aqui no Yarning Portal, que é o Portal Bocejante, que é uma das mais famosas tavernas de D&D. A gente tem esse fosso aí no meio da taverna, né? Que é um grande fosso, onde é uma das entradas para Undermountain. A Undermountain tem várias entradas aí nas cidades, assim, através dos esgotos e tal, mas a entrada mais conhecida, assim, é essa daí, que ela tem um acesso, vamos dizer assim, público. Você paga ali para usar o serviço da taverna para descer. É só uma moeda de ouro, a mixaria, né? E é uma taverna que é frequentada por várias celebridades, assim, né? De vez em quando até o próprio Mister vai na taverna, outras pessoas famosas aparecem na taverna. Ela tá muito presente, assim, em várias aventuras de D&D. O proprietário é o Durna, né? O Durna é um guerreiro aposentado que se aventurou muito em Undermountain e fez a sua... vou dizer que é a fortuna, né? Ele ganhou um dinheiro considerável, que ele conseguiu montar essa taverna aí e tal. Mas ele não ficou ricaço, né? Ele tem uma condição muito boa. Ele se aposentou e continua próximo aí de Undermountain, né? E aí vocês estão lá, no horário assim, ela não tá tão cheia, não tá tão lotada, mas tem bastante gente lá. E vocês sabem que ali dentro é um antro das facções ali da Costa da Espada, né? Vocês têm contato, vocês sabem que tem um lombardo que fica lá na taverna, que é o Três Cordas, né? O Three Strings, que é um contato com os arpistas, né? Ele tem contato com os arpistas. O bardo, no caso, sabe que vocês conhecem, tá? Vocês conhecem lá, ele tem contato com os arpistas. E tem as outras facções aí. Então vocês estão sentados lá pra ir pra Undermountain, vocês estão querendo se aventurar lá pro Undermountain. E uma jovem se aproxima de vocês lá, vendo que vocês vão descer. Tem um quadro lá na taverna, assim, grande, de uma lousa, né, na verdade, de giz, assim, que fica o nome de vários grupos e de pessoas que vão descendo. Todo mundo que desce pra lá fica com o nome ali. Eles só apagam quando a pessoa volta, ou você dá mais ou menos um prazo, a gente vai descer. Até porque, assim, se você ficar desaparecido, assim, tem alguém tentar ir procurar vocês, entendeu? Tem essas coisas também, né? Porque é muito perigoso o Undermountain. E aí ela se aproxima, né? E ela tá usando uns cordões de ouro, assim, grande, tipo um véu, tipo um aqueles véus do Oriente Médio, assim. Dá pra ver que ela não é daí. Ela não é da Costa da Espada, ela é de algum reino distante de lá, de Faerun, né? E ela se aproxima e fala: ouvi dizer que vocês estão pensando em descer para Undermountain. Eu tenho uma proposta para vocês. Ela tira uma série de pergaminhos lá. Eu represento um feiticeiro de terras distantes, e ele está inclinado a pagar por pertences mágicos, caso vocês encontrem lá no... claro que vocês não vão ter utilidade. Eu estou disposto a pagar por esses itens, né? Caso vocês tenham interesse em se desfazê-los, né? Eu posso pagar um preço justo por ele. E ela parece uma clériga, né? Uma clériga de alguém, no caso aí, teria que fazer discernir conhecimento, né? Vocês podem... Vamos fazer a primeira rolagem aqui. Vocês podem usar o dado. Tem... com 10... Meu foi 9. Com 10 você... com 10 você sabe que ela é uma clériga de Walking. Walking é deus do comércio, da grana, né? São pessoas... Geralmente, assim, nobres, pessoas muito abastadas que cultuam, né?
essa deusa do comércio aí, né? Então, provavelmente ela representa alguém realmente. Até pelo cordão que ela tá usando, os vestimentos que ela tá usando são bem tecido, bem caro. Ela realmente é tipo o pessoal lá do Oriente Médio, aqueles sheiks lá, o pessoal cheio da grana, sabe? Só que ela tá bem longe, assim, da terra dela, né? Interessante o que uma clériga da deusa do comércio faz tão longe de sua terra, o que seria tão interessante a ponto de a trazer até aqui. Então, como eu disse, eu estou representando o meu patrono. Eu vim até aqui à procura de itens, artefatos mágicos. O meu patrono é um mago muito poderoso e ele está procurando à procura desses itens para o seu ganho pessoal. Bom, a proposta está de pé. Caso vocês queiram se desfazer de alguma coisa, me procure primeiro antes de procurar alguma loja local. Eu garanto que meu preço será muito mais razoável. Bem, isso parece muito interessante. Eu vou ali devagarinho e meio que boto a mão em cima da cabeça da Halfling. Aí ela... O que vocês acham? Ela fala assim, então... A proposta está de pé. Eu estarei aqui no Yarnport. Eu estou alocado aqui já há algum tempo. Não terão dificuldade. Se não me encontrarem, podem falar com o Durnan, que ele deixará o recado para mim. Desejo boa sorte a vocês. Desejo boa sorte a vocês. Você vê que ela vai voltando para outra mesa lá. Bom, o que, que vocês acham? Eu também não acho problema nenhum. Eu achei que talvez possa ser um golpe. Bom, deveras possibilidade. Ah, você acha difícil? Ela tá ali na taverna, tá ali algum tempo. Acho difícil ser algum tipo de golpe. Parece bem. Pra ser bem sólido, né? A proposta dela. E aí... Vocês estão pensando lá... Veio uma Half-Orc, desculpa. Forte, grande, né? É bem forte, musculosa. Ela vem se aproximando de vocês e... Pega um escudo. Um escudo... Não tá muito... Conservado, né? O escudo já tá meio... Só que ele não tem nenhum símbolo assim nele. Ela coloca em cima da mesa assim. Vocês estão pensando em descer? Precisam decorar o escudo de vocês. Ela coloca assim em cima da mesa e dá assim umas tintas assim pra vocês. Tem uma tradição, todo grupo que desce tem que fazer tem que pintar lá, dar um nome pro grupo, fazer um símbolo, pintar e pendurar esse escudo lá na entrada de Undermountain, sabe? Como se fosse um... Entendi. Um aviso lá. Ela fala assim, aí está o escudo de vocês. Aqui está a tinta. Ela tá meio seca, mas ela pega. Sabe quando a tinta tá meio seca assim? Ela puxa aquele catarrão, cospe dentro da tinta, assim, aí começa a mexer assim, você vê que a tinta vai voltando assim. Nossa senhora. E coloca na mesa assim. Eu não toco nisso. Eu não toco. Você vê que ela... Boa sorte pra vocês. E ele vai voltando lá pra outra vez. Que técnica maravilhosa. Eu acho... Não sei nem o que dizer. Bárbara, tem que mais pra mim. Será que o catarro eu vou deixar mais brilhoso, tipo? Mudou a cor, ficou meio verde, né? Aí vocês estão ali... comendo, conversando e fazendo lá o símbolo, né? E aí o três cordas, né? Ele faz um sinal para o bardo, assim, né, tipo, te chamando. Eu vou ter que ir lá conversar com ele, né? O que será que conversa de bardo com bardo vai dar? Você vê que se aproxima lá, ele, ó, como está, camarada? Ele, ouvir que você vai descer em Undermount. Ele está pensando em descer em Undermount. Ouvi não, estou vendo vocês decorando o escudo. Exatamente, meu querido. Estamos querendo correr o risco, não é mesmo?
Lipon, se estiver disposto a fazer um serviço para os Harpas, eu estaria extremamente agradecido. Você vê que ele coloca a mão assim, pega uma sacola, abre, mostra pra você, tem 3 gemas lá dentro, sabe? Ele fala assim, eu preciso entregar essas gemas pra uma pessoa que está em Undermantle, mas ela está em Skullport. Skullport é uma cidade que existe dentro de Undermantle, tá? Você ouviu rumores, é uma cidade que ela é isolada, assim. É uma cidade, cara, barra pesadíssima lá o negócio, entendeu? Ela fala assim, eu estou devendo um favor a uma pessoa aí em Skullport e gostaria que você entregasse essas gemas para elas lá na cidade. Aí ele fala, tome cuidado com essas gemas. E qual vai ser o preço do seu agradecimento? Porque agradecimento por agradecimento, né? Ele, não vejo muita vantagem. Ele olha para você, ele dá um... Você vê assim que ele tá usando uma roupa, né? Aí ele dá um peteleco assim na como se fosse na altura do peito. E aí você vê que tava invisível, aparece assim tipo um pin, né? Que é tipo um broche. Assim, ele pum, aparece um broche bonito assim, meio prateado, com uma harpa e uma estrela, né? E aí ele tira o broche, ele vai assim na sua camisa assim e coloca o broche em você, sabe? E o broche desaparece. Acho que isso... Nossa, que isso, meu rapaz. Ele fala, eu acho que isso seria um bom pagamento, não? É, eu acredito que sim, se eu soubesse o que isso faz. É, você sabe que você tem contato com os harpers, é um harper pin, que eles chamam, é um broche harpista, né? Esse broche é como se fosse uma coisa da ordem deles. É uma coisa que vocês se identificam ali. Se alguém tiver, por exemplo, eles ficam invisíveis. Mas se alguém outro tiver outra pessoa usando o Harper Pin, ele meio que ressoa, você sente ele vibrando, sabe? Pra dizer que tem um Harper ali perto, entendeu? E ele vai ganhando propriedades mágicas com o tempo. Conforme você vai subindo na hierarquia Harker, ele vai ganhando habilidades. Por exemplo, se comunicar à distância, Shield, sabe? Só que você tem que subir na hierarquia Harper. Então você acredita que se você entregar essas gemas, você vai ganhar alguma notoriedade dentro do Harper e vai destravar mais habilidade dentro do PIN, entendeu? Entendo. Então a missão é somente entregar para alguém lá nessa cidade, correto? É, ela... Me parece. Qual que é o nome do contato na cidade que eu devo procurar? Ele fala que é uma half-drow chamada Kalal Klanadini. Eu vou botar aqui o nome pra você. Aqui. E ela tá em Skullport. Ela tem uma taverna chamada o The Flagon and the Dragon, que seria o caneco e o dragão, né? Seria alguma coisa assim. Ele falou que ele deve um suor, porque essa Kalal Kladini, ela deu abrigo lá em Skullport a um Harper que estava ferido e ajudou ele a se esconder lá, né? E aí ele te dá 3 Moonstones, né? São pedras da lua, meio branca assim, cada uma vale 50 peças de ouro, assim. Você sabe mais ou menos o valor das gemas, né? Beleza? É uma missão realmente fácil para mim. Deixe comigo. Ele, bom, agradeço o seu pedido. Mas antes de vocês partirem, eu gostaria de trocar uma canção em homenagem a vocês. Quando estiverem prontos, vocês podem me avisar que eu vou fazer uma... A gente pode fazer um dueto aí. Claro, claro. Tente me acompanhar. Eu vou tentar com as minhas 3 cordas. Porque você sabe que o alaúde dele só tem 3 cordas. É verdade, é o nome do cara. É, o apelido dele, ele é 3 cordas. Muito. É, tem alguns instrumentos que são 3 cordas, né? Tem um instrumento, mas o dele é um alaúde que só tem 3 mesmo. Bom, você vai voltando pra mesa, então. E... Mais alguma coisa? Vocês vão querer fazer mais alguma coisa? Eu vou... Eu posso dar uma olhada aqui, tem essa...
Ó, ela, a jovem que se aproxima de você, o nome dela é Obaya Udai. Ela oferece, ó, itens mágicos. Se é um item comum, ela paga 10 peças de platina. Se é um item incomum, 50 peças de platina. Se é um item raro, 500 peças de platina. Se é muito raro, 5 mil peças de platina. Se é um preço excelente. Então, vocês não vão conseguir encontrar lugar melhor para vender alguma coisa que vocês queiram se desfazer em lugar nenhum em Waterdeep, não. Ô, mestre, não consigo ir falar com ela agora? Com quem? Com a Obaya? Com a Obaya? Sim, ela tá lá na mesa. Ela tá numa mesa lá. Você vê que ela tá com vários pergaminhos abertos, fazendo anotações. Ela tá sempre fazendo uma contabilidade lá, assim, sabe? Você vê que ela tá com um ábaco, aquele negócio de fazer cálculo, né? O ábaco, e tá fazendo anotações, assim, vários pergaminhos sobre a mesa. Sim, sim, sim. Senhores, me deem licença, eu preciso tratar de negócios. Você vai falar com a outra garota ali? Pergunta assim pra ele. Antes de eu sair, né? Perdão. Eu vou ver mais a fundo a proposta dela, vamos dizer assim. Quer vir junto comigo? Deu certo. Bom, não vejo problema algum. Então, vamos. As senhoritas vão ficar aqui ou vão vir junto? Eu vou ficar aqui, vou terminar de fazer o negócio no escudo. Eu literalmente vou ali, enfio a mão dentro do negócio de tinta. Uh-huh. E faço assim com a minha mão. Depois, quando a Halfling tá distraída, eu limpo na camiseta dela. Não, meu Deus. Quando ela faz isso, eu sinto e olho com esse gorfo. Que nojo. Tu não fez isso. É, o pior é que ela tava com a mão. Ela tá com a mão toda suja, né? Da tinta, né? Que a Ralph York escarrou, né? Nossa senhora. Bom, não tinha outro lugar pra me limpar, né? Ah, tem. A tua tem... roupa era um ótimo lugar, não a roupa dos outros. Ah, mas daí não seria tão divertido. Tenta não matar um Drow. Tenta não matar um Drow. Ah, eu acho que seria uma boa ideia vocês irem lá. Boa sorte aí com a roupa suja e as doenças que foram pegadas nesse momento. Ri de mim, ri. Aí vem depois. Bom, acho que vamos. Exatamente. Vou compor uma canção pra você, guerreiro. Logo, logo. Ah, não, muito obrigado. Eu passo. Ok. Se você aproximando lá, ela tá distraída, assim, fazendo as contas lá no pergaminho e tal. Ela usa uma pena. Ela tá usando tipo uma caneta, uma pena, né? Caneta, pena bonita, metálica assim. Um ábaco também todo de metal. E se aproxima, ela para assim, olha pra você. Bom dia, tudo bem? Oi, sim? É nova por aqui? Ela, olha, eu já estou alojado aqui há algum tempo, né? Eu e meu companheiro temos algumas questões a perguntar para você sobre aquela proposta que você fez antes. Ah, claro. E o que querem saber? Pode começar, meu caro amigo. Você estava bem interessado. Eu olho pro bardo assim. Ih, rapaz. Ou pro Bárbaro, né? Bárbaro. Bom, eu vou sentar aqui. Peraí, mestre, ela tinha informado a gente o quanto que ela faria por cada negócio ou não? Não, ela falou só que tá procurando ela. Então eu vou perguntar. Por exemplo, por itens mágicos, qual é o seu preço? O que a senhora pretende, qual o valor a senhora pretende vender eles pra gente? Ou comprar, na verdade. É... a gente consiga lá embaixo. Eu falo, isso vai depender do item que vocês vão trazer, mas em média eu uso platina nas minhas negociações.
e um item que seja incomum, eu pago 50 peças de platina. Um raro, 500 peças de platina. E um muito raro, 5 mil peças de platina. Não tenho esse dinheiro aqui comigo, mas eu tenho cartas de crédito que podem, vocês podem retirar em bancos. Entendo. Ô, só uma dúvida, mestre. O que ela tá falando é muito dinheiro, né? Dá pra se supor, assim, que platina... Sim, platina é a moeda mais cara que tem. Uma moeda de platina, pô... É 1 pra 10 ou 1 pra 5, eu acho que é 1 pra 5. Bastante dinheiro. Entendi. É o que e eu falei, ela... caso a gente consiga, onde... pode falar. Não, ela já falou que ela vai estar aí esperando. Qualquer coisa, ela vai estar no Yarn Porto. Ela está hospedada aí, justamente... porque sabe que vários grupos vão até lá e aí ela compra, né? Quem, a pessoa que sai daí, ela faz negócio. Ah, entendi. Então eu suponho que a senhora vai ficar aqui em qualquer casa. Caso a gente ache, a senhora estaria aqui então. Sim. Ela olha assim. Eu não fui clara quando disse que estaria aqui. Um pouco lerdo, me desculpe. Bom, de qual... Meu companheiro, cara. Muito complexo suas falas. Bom, eu estou alojado aqui, então se não me encontrar, pode falar com o Durnan. O Durnan deixará recado para mim, mas a maior parte do meu tempo estou por aqui. Em nossa viagem, podemos passar por alguns apertos e eu queria saber se você conseguiria fazer algum tipo de adiantamento ou se quer um patrocínio para a gente, porque somos um grupo realmente especial, você sabe. Não se vê gente como a gente todos os dias. Então, acredito que seria uma boa ideia você ter a gente por perto. Você olha assim com a cara assim pra você, né? Tipo de meio sem graça, assim. Né? Ela, é sério isso? Mercenário, né, parceiro? É sério isso? Veja bem, isso daí compreende a lógica, não é mesmo? Porque esse homem ao meu lado, ele derruba 4 caras com uma mão só. Então, vale a pena investir na gente. Considere isso. Lá, fico olhando. Traga-me um item mágico que eu pago um valor bem justo. Um adiantamento, então, é uma coisa impossível nesse momento. Eu não sei nem se vocês vão voltar. Pra ser sincero com vocês, não sei se vocês vão sobreviver. Depois da primeira incursão de vocês, talvez podemos conversar. Uma relação de confiança, não é mesmo? Muito bem. Eu encerro minhas perguntas aqui. Obrigado por dividir seu tempo comigo. Nós que? Igualmente. Ela volta para as anotações. Você vê lá nas anotações dela, ela tá fazendo inventário, né, das coisas que ela tá comprando outros grupos e tal. Vamos voltar, meu bárbaro querido. Vamos. Meu, você vê que mulher safada, cara. Não quis nem dividir o tanto de ouro que ela tem pra gente, meu. Incrível. Não, eu fico decepcionado com esse egoísmo. Eu sou um mercenário, mas não imaginei que o bárbaro que teria extorquindo a pessoa. O dinheiro não é dela, o dinheiro é do patrono dela. É a mesma coisa. É a mesma coisa que você porra, ir no banco e querer o dinheiro do banco e ficar pedindo pro caixa, né? O cara se sumir um. Chega no caixa. Chega no caminho, pensa eu, sem conta, eu já te devolvo aí. Já te devolvo aí. Uma perguntinha, o que vocês foram fazer conversando com aquela clériga? Não, é muito simples, a gente foi que ver questão de valores e por causa de mágico, dependendo da raridade dele. Foram mendigar. Dependendo da raridade do item, ela paga um valor muito grande. Em platina, é claro. Tu não foi mendigar, né? Olha, eu não, mas o bardo sim.
Eu fui um completo mentiroso. Meu Deus. O que foi que a senhorita Ubaia nos insultou? A clériga disse. É, esse que é o problema. Ela não disse nada. Ela só olhou com uma cara de peixe morto pra ele. Mas eu tenho uma ideia. Me escutem. Ah, não. Não devemos negociar com ela. E sim com o chefe dela. É, mas ela está ao mando do chefe dela, não é? Eu pensei a mesma coisa. Sim, sim. Infelizmente temos que passar por essa primeira missão com ela. Mas depois disso, temos que subir nosso nível. E é muito dinheiro. Ela falou de quantidades absurdas de dinheiro. Ah, por exemplo, se for um item comum, é 50 platinas. Dependendo se ele for muito, muito raro, mas 5 mil. Só de ouvir esse valor, treme minhas pernas. É, mas esse também, se vocês forem pensar, pra conseguir um item extremamente raro como esse, deve ser bem complicado. Complicado é pouco, talvez impossível até. Então temos de ir às preparações, não é mesmo? Vamos aceitar essa missão, correto? É, não temos muita escolha. Por mim, sem problema. Comigo tranquilo, não tem nada pra fazer. Só arriscar a vida, não é mesmo? Coisa simples. É, todo dia a gente faz isso, né? Todo dia é isso, Todo dia. Sim, sim. Senhores, levo comigo meu cachimbo. Eu acho que isso será mais do que suficiente de viagem. Vocês têm o meu escudo e o meu machado. Olha isso. Ah, eu tenho... E aqui? A minha lança. Estamos ferrados. Ninguém tem comigo. Não, eu tenho duas rações aqui. Muito bem. E aí, você acabou. Será que durará? Se eu não me engano, o druida não precisa comer. O druida, ele tem uma vantagem. Gente, exatamente, eu não preciso comer. Ah, o druida não... Então, tipo assim, tranquilo, né? Eu tenho minhas adagas e minhas adagas de arremesso. Veneno e poção de cura. Eu havia dito que nós éramos um muito especial, não é mesmo? Ah, especial é pouco. Especial é pouco. Se alguém tiver algum problema, vamos dizer assim, sei lá, algum idiota pisar em alguma coisa totalmente, potencialmente tóxica, ou acabar se cortando, eu tenho umas antitoxinas aqui também. Putz. É, ninguém tem bandagem. Eu acho que estão. Ninguém tem bandagem. Se a gente não bandagem tem... também é bom, cara. Bandagem também é uma coisa boa. Então, né, acho que eu não tenho. Eu só tenho um cachimbo mesmo. Se a gente não tem um pedido de aventureiro, gente. Roubar não é problema. Ai. Oh, agora um pensamento correto. Moralmente questionável, pessoalmente eu gosto. Tudo então, bem, então o que vocês estão almejando que possa ter o que nós precisamos? Eu já sei o que eu devo comprar. Eu tenho que ir até o Durna. Rapidinho. Com licença. À vontade. Senhor Durman, por favor. Sim, meu jovem. O que deseja? Ele tá limpando a caneca. Você está com muita saúde, não é mesmo? Vejo que está até mais robusto. Você vê que ele coloca a caneca no balcão assim, se aproxima e ele fala, ó, vou logo te avisando que meu negócio dessa fruta aí eu não como não, hein. Você. Mas eu também não gosto, não. Só tô elogiando você. Ah. Do troglodito. Ah, sim. Sei o que ele acha.
Eu queria pedir 4 canecas do seu melhor, da sua melhor cerveja. Da minha melhor? E uma garrafa. Pra... da minha melhor cerveja? Tem certeza? Exato. Tem certeza disso? Nós temos um fiduciário muito abrasivo. Aquela nobre senhora lá no fundo da mesa, no fundo da sala. E... conhece ela? Ele olha por cima assim, claro. É, meu amigo, você sabe o dinheiro? Ela tem muito. Uhum. Eu estou à espera das canecas. E eu estou esperando o ouro. É, como eu disse... você vê que ele aponta para um quadro assim, sabe? É, sem fiado, débitos são pagos pelo poço. Ou seja, ele joga a pessoa dentro do poço se a pessoa não pagar a conta. Né? É, vejo que você não sabe negociar, meu querido doutor. Né? É, me vê 4 canecas de uma cerveja assim. É, vai lá e pega, bota as canecas assim... viu? Eu acho que esse tipo de cerveja eu consigo pagar, né? Não é tão caro assim, né? Sim. É barato. Muito bem. Vou voltar aqui com a cerveja melhor. Uhum. Eu vou voltar com as canecas pra mim. Senhores, trouxe tudo que precisamos pra essa viagem. Eu vou entregar uma caneca a cada um. Cerveja? Sério? Se você não quer, eu bebo. Eu vou pegar a minha. Não, assim, eu quero, mas... pra viagem? Faz sentido isso? Cerveja? Sai todo mundo bêbado pode pra... ser essa. Pra cair nos becos? Ah, só uma você não fica bêbada. A não ser que você seja pra bebida, né? Daí já não é comigo. Olha o meu tamanho, né, gente? É, Keled, ela é muito pequenininha. Acho que uma cerveja deixa ela bêbada, tadinha. Bom, eu tô tomando minha... Você é bem curtinha que tu passou catarrinho. Tu tá me ouvindo? Ai, não vou esquecer isso tão cedo. Eu tinha que limpar minha mão em algum lugar, não é mesmo? Tá, a questão é, tu pagou a cerveja já? É que nossa, entendeu? Ele pagou. Dividiríamos entre nós. Eu gosto de você, rapaz, você sabe. Eu pego gentilmente e empurro pra ele a cerveja. Então eu passo. Pão duro desgraçado. Depois de ver, dividir entre nós, eu pego a cerveja, metade de bebida, dou pra ele. Pode beber aí, fique à vontade. Não, eu também não posso. Vou passar pra ele a bebida também, porque, bom, eu gosto de hidromel, não de cerveja. Não acredito. Pobres ingratos, não posso confiar em mais ninguém hoje em dia. Eu vou tomar também não precisa pagar cerveja, né? Agora dividir, é sacanagem. Eu até entendo o seu ato de bondade, mas querer comprar 4 e depois cobrar da gente, aí é complicado, né, meu amigo? Exatamente. Então, é. Eu achava que eu tinha amigos aqui. Mas. Não, aqui você tudo... tem, você tem. Vai ter limite. Eu achava que o ladrão era eu. Pois é. Mestre. Pois é. Uma coisa ou outra. Oi? De vez. Eu vou tomar as 4 olhando pra ele. Beleza. Você toma. A gente vai literalmente descer com o bar do bêbado. Tá, uma coisa também que eu não estou entendendo, Bardo, se você pode me esclarecer, porque você só tem um cachimbo. Porque eu gosto de fumar. Ah, é que eu já tava começando a suspeitar que, sei lá, se aparecesse alguém, algum monstro contra a gente, você, sei lá, desse pra ele o cachimbo pra fumar, porque isso é completamente inútil. Esse cachimbo é conhecido como cachimbo da paz. Realmente muito efetivo. Ah, sim, então você quer literalmente chapar os monstros com a fumaça num cachimbo? Os monstros, nós, a todos. Viva o cachimbo da paz. Inclusive, irei acendê-lo aqui. Ai, socorro. Mestre, vou usar meu cachimbo.
Beleza. Você começa a preparar lá o cachimbo. E aí a druida, você olha. Você começa a sentir o cheiro das ervas que estão lá no cachimbo. Você fica tentando identificar. Mas são coisas mais da superfície. Você, geralmente, os drones lá, eles usam os cogumelos, né? Até meio alucinógenos e tal. Em cachimbo. Uma perguntinha que eu posso fazer. Eu consigo ser, entre aspas, um pouco imune a qualquer tipo de efeito, assim, justamente porque eu moro num subterrâneo onde tem esses cogumelos que são completamente alucinógenos e causam vários tipos de coisa? É, a ladra, ela sabe que ela sabe mexer em veneno, né? Conhece um pouco de veneno. Ela também conhece. Mas no caso, o que ele tá falando não é alucinógeno, é só... É a druida que tá falando, não é a... Não, eu sei, mas a ladra, ela tem habilidade de poison, né? A ladra, ela conhece ervas, essas coisas. Você conhece coisa do subterrâneo, que é diferente do que ele tá usando. Ele tá usando ervas da superfície, que não tem no subterrâneo, entendeu? Você não consegue identificar. Você geralmente usa cogumelos. E ele tá usando alguma erva que cresce na superfície, então você não sabe o que é. Mas dá pra ver que não é alucinógeno, é só alguma coisa recreativa mesmo, não tem nada de... Só no caso fede, então. É, no caso fede. Tá, eu vou literalmente torcer o nariz pro cheiro da fumaça e vou virar pro outro lado. Bom, vocês estão lá, você vê que a Rafa volta. Terminaram o escudo? O meu e o da Dandrinha tá pronto já. Não, é um só pro grupo inteiro. É um pro grupo inteiro? É um pro grupo inteiro. Então a Dandrinha se divertiu bastante. Com o teu catar. Você vê que ela pega lá o escudo e... Depois você vê um nome. Ela vai até o quadro, escreve o nome de vocês, a data, né, que vocês desceram, né? E você vê que tem vários nomes riscados, assim, sabe? Riscado que as pessoas ou pereceram ou desapareceram. Sabe? Você vê que ela bota a data, ela fala assim, vocês têm estimativa de quanto tempo vão ficar lá embaixo? A gente não tem. Não sabe, não. Uma ideia, sinceramente, não. Até acharmos muitos itens. Uma coisa que eu acho interessante é que tudo isso parece um falso negro. Você vê que a Yagra olha pro Durna, assim, o Durna dá uma olhada, tá limpando a caneca assim, sabe? Ela dá aquela olhada assim, isso vai dar M, isso aí. Aí tipo, o Durna começa a assoviar assim, limpando a caneca. Continua limpando a caneca. Adoro a fé que todo mundo tem na gente, né? Pois é, né? Você vê que as pessoas, quando descem, elas dão uma previsão, né? Tipo, a gente vai ficar 3 dias, vai ficar 5 dias. Tipo, descer sem previsão. Olha, sinceramente, se vocês querem que as pessoas tenham fé na gente, sei lá, procurem uma igreja. Uma boa ideia. A Yagra volta pra mesa lá. Quando vocês estiverem prontos. Necessariamente, eu acho que seria bom a gente ficar lá em base uns 3 dias, 4 dias. Acho que o mínimo seria isso, né? Ah, se bem que, como a gente tá sem nenhum recurso, eu... Bom, eu não... Gente, eu não preciso comer, agora vocês eu não sei. Eu tenho meu cachorro. Imagina. Vai bater o cachimbo, vou dar um sacia, tá fome, né, parceiro? Não sei que se vira drogada, eu já não sei. Bar do Cracudo? Bate a larinha ali. É o Bar do Cracudo, esse aí? Pois é, o cara, eu tenho meu cachimbo, o cara entrou, o cara é cracudo. Olha, o cara já tá no meio caminho já. É meu caminho. Você vê comida eu tenho, a gente só não tem um kit de aventureiro. Corda, essas coisas, então a gente vai ter que... Vai ser se vira nos 30 ali. Não, a Lada tem kit de aventureiro, não? Ah, a Lada tem? Ah, então é menos mal. Então, uma coisa ou outra a gente vai ter.
Então, se ele precisa de cura, o equipamento de aventureira não tem. É. A gente vai com o que tem, né? Rezemos. Vamos fazer uma reza todos juntos. Será que num deles aqui vende isso? Eu acho impossível, viu? Será que o cara não deve tem? Deve vender, não. Tá, mas... Olha só, gente. Bom, geralmente... Pode ser que a gente encontre alguns infelizes e pode ser que eles tenham. Isso aí é a ideia é boa, mas a probabilidade disso acontecer que é difícil, né? Bom, geralmente eles não podem estar mortos. Eu não tô falando do fato da gente encontrar gente infeliz. Tô falando do fato deles terem o Kid Aventureiro. Eu posso perguntar pro Durna ali. Seria uma boa ideia. Eu vou levantar. À vontade. Eu vou até ele ali. Sim? Você tem alguma coisa à venda fora as bebidas? Tipo, kit de vendedoreiro? Tem algum lugar que eu possa conseguir isso? Ah, sim. Tem um cantinho ali. Ele aponta pra cá. Tem um monte de... Tem barril, sacos aqui. Ah, fale com a Yagra. Ela vende alguns equipamentos pra grupos que... desejam descer para o Vermonte. Muito bem. Se me dá licença, eu vou levantar e ir até o lado, puxar uma cadeira, sentar, falar: licença, Yagra, não é? Aham. O que ela sei? Você vende kit de aventureiro? Ela reclina na cadeira, sim, vendo. Pro pessoal. Qual é o seu preço? Quanto que tá saindo? Ela olha pra você. Faz um cheque aí de carisma, né? Como se fosse o parlay, 2d6 mais carisma. Ai, cara. Tá, eu tenho menos um. Vai ser interessante. Vamos lá. Vejo o lado bom. Ai, Deus, pai amado, vamos ver. Vejo o lado bom. Você tirou 6 menos 5. Tirou falha. Você. Você ganhou um ponto de XP. Anota na ficha aí. Que você falhou. Ela assim, ela olha pra você. Tem um preço especial. Ai, meu pai. Ela fala assim: você quer um kit de aventureiro, né? Você sabe que muitos grupos voltam aqui e me vendem produtos e eu acabo vendendo aqui. Sabe aquele? Eu tenho um aqui. Ela coloca assim em cima da mesa um kit de aventureiro pra você, assim, embalado lá. Você sabe que o kit de aventureiro custa 20 peças, né? Ela te vende por 10 peças de ouro. Fala assim, esse aqui é de segunda mão, mas está completamente usável. Ô mestre, tem como... Eu sei que ela tá me enganando ou eu posso fazer um teste pra isso? Não, você sabe... Ela tá sendo completamente honesta? Ai. Não, ela tá te vendendo uma parada usada. Tá te vendendo uma parada que é... uma nova. Né? Tá bom, pra quem não tem nada, metade é o dobro, então... Deixa eu pegar aí. Beleza. 10 peças de ouro? 10 peças de ouro. O normal custa 20, tá? Só que, assim, o Adventure Gear tem 5 usos, esse aí só tem 3. Aqui não tem nada, metade é o dobro. Esse aí só tem 10 peças de ouro, correto? Uhum. É o que eu dou pra ela ali, sobra 20 aqui. Beleza. Entrego num saquinho. Aqui, muito obrigado. Nod Gear. Vai levantar. Até o grupo. Você vê que ela pega a moeda, morde assim, aí vai guardando no bolso. Vai mordendo um assim, vai guardando. É, tem que saber se é original, entendo ela. aí eu coloco o kit em cima da mesa. Uhum. Pá, você coloca, agora, você levanta aquela poeira assim, sabe? Do kit, tá todo pesado. Porque foi alguém que morreu e alguém encontrou lá, aí alguém trouxe e vendeu aí pra ela, ou deu pra ela. Que eu coloco em cima da mesa assim, fica aquela poeira assim. Kit bom esse seu, hein? É, que coisa é essa que você quer negociar?
É um kit de aventureiro. Não tá no melhor estado, mas tem utilidade ainda. É, você vê que a Halfling... A Halfling, você olha assim do lado, tem tipo uma, é, tipo uma mochila, assim, né? Com várias coisas, vários compartimentos. Você vai assim do lado, é, tô vendo. Aí você puxa assim do lado, você vê umas meias fedorentas, assim, usadas, sabe? Guardadas, assim. Eu tô vendo que... Eu sou um detalhe, eu não sei parte com isso. Eu tampo o nariz, seguro na ponta dos dedos aqui e jogo em cima dele. Uhum. Ela tá com em cima de mim, a meia? Tá, ok. Eu vou tacar. Eu vou pegar e tacar pra trás. Beleza. Bom. Eu tô quase achando que tu siga o conselho da Druida de pegar de um morto isso daí. Ah, isso aí a gente vai ter chance, a gente vai ter chance de pegar. Então a gente vai descer agora ou querem fazer mais alguma coisa? Se for descer, vocês têm que pagar uma moeda de ouro aí pra descer pela Roldana. Tem uma Roldana que... Tem uma plataforma e tem uma Roldana que desce vocês. Vocês vão descendo pela corda lá e a Yagra vai, tipo, usando uma manivela pra descer vocês lá pra baixo. É uma moeda de ouro por pessoa? É uma... Não, é uma pro grupo. É uma só pro grupo. É, senhores. Barato até, viu? Eu paguei na última. Acho mais do que justo vocês pagarem agora. Bom, eu paguei pelo kit. Eu olho para as duas assim. Cruzo o braço. Ai, eu não sei. Eu acho que eu não sei, o Ralf, eu devo sentir pena dele, hein, Isdali? Eu devo sentir pena em pagar pra alguém? Eu não sei. Entende? É benéfico pra ti? Ai, eu não sei. Seria interessante essa aventura. Tudo bem. Eu acho que eu vou pagar pro Askeled, mas não pro Bardo. Ai, o grupo? Como é que você vai me excluir do grupo, cara? Nossa, que isso, cara? Que isso, cara? Eu definitivamente detestei. Eu detestei você ter trazido uma cerveja pra mim. Você nem sequer perguntaram o que eu gostava antes primeiro. Eu até entendo, você pode não ir com a cara do Davi, mas calma lá, parceiro. Tá tirando o cara pra merda já. Você começa a escutar o barulho do alaúde do três cordas lá, você vê que ele tá meio que afinando o instrumento. Né? E aí ele começa a cantar uma versão de Welcome to the Jungle, mas em vez de Jungle é Dungeon. Welcome to the Dungeon. Aí lá, e vai mudando, né? É. Ele começa a tocar lá e o alaúde dele faz um som estridente, quase como se fosse uma guitarra. Assim. Você vê que é algum efeito mágico, né? Um instrumento não dá pra fazer aquilo sozinho. Três cordas, né? É. Três cordas. Ele começa a tocar lá e aí todo mundo para, fica olhando. Né? E aí tem a parte lá que fala, né? Nós temos diversões e jogos, temos tudo que vocês precisam. Temos... E o governo sangrar, né? Que é a letra da música, né? Do Welcome to the Jungle, só que eu mudei pro Dungeon, né? Eu mudei pro Welcome to the Jungle. E aí ele termina, as pessoas começam a bater palma, né? Aí. Começa a bater palma lá. Ele faz uma sombra que é tipo um. É um rico ali pra antes de descer, né? Tipo aquele filme do Batman, que teve o terceiro filme do Batman, que quando ele ia sair da prisão lá, que o pessoal ficava cantando, né? Fazendo aquele mantra assim, ele escalando, né? É mais ou menos esse sentido, né? Aí todo mundo fica batendo com as canecas assim na mesa, né? Pá, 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 esperando vocês descerem, né? Quando ele termina a canção, fica todo mundo excitado, assim, né? Ele vê vocês descendo lá. E aí a Yagra tá lá, segurando a corda e fala, como é que é? Meu braço tá cansando. Ela fala... Ah, vamos lá. Me dirigindo, vamos lá. Eu subo pro primeiro, pego a moeda, eu pego a moeda. Ok. Pego a moeda que a Felê me deu, uhum. Eu dou pra Yagra, a gente vai subir na plataforma aqui? Tem que, né? Ah, vocês podem vir por aqui ou se vocês encontrarem alguma outra saída lá em Undermount, tem várias saídas para outras partes, assim. Essa aqui é a segura, né? Agora tem outras saídas aí que...
E aí ela então, vai descendo vocês lá um por um pela corda, e conforme vocês vão descendo, vocês vão sentindo a... vai ficando escuro e vocês vão vendo a luminosidade acima. E aí quando vocês vão descendo pela corda, vocês percebem que esse poço, na verdade, é uma antiga torre que está cortada, né? Então é um pedaço de... não é um poço, né? É como se fosse uma torre que foi... uma ruína de uma torre. É, vocês vão descendo, conforme... é o que eu falei, vocês estão descendo uma torre. Então, chegando lá embaixo, o chão é cheio de areia, né? Como se fosse aquela areia de praia, assim, mais ou menos. E nas paredes, vocês veem vários e vários escudos. Estilo que vocês fizeram, pendurados na parede, em memória de grupos que não voltaram em Undermountain. Os escudos ficam aí embaixo. É... em homenagem aos que tombaram, né? Tem vários escudos indentados e enferrujados, né, que estão adornando as paredes. É, vocês veem lá no... tem algumas coisas lá caídas no meio da areia. Vocês veem... vocês podem tentar procurar alguma coisa. Vocês veem uma tinderbox lá, meio que soterrada na... tinderbox é pra fazer fogueira, né? Pederneira e tal. E deve ter coisa aí jogada aí no meio. Vou rolar um dado pra ver, pra achar alguma coisa. Teria que rolar o quê? Um dado seco só. Discernir reality. Discernir reality. Zero. Então, vamos lá. Seja o que Deus quiser. Seis. É, com 10 você... 10 você conseguiu um sucesso maior. No caso, eu vou fazer que você encontrou tudo que tem ali. Deixa eu... no meio da areia. E aí você encontrou... mas assim, uma coisa... é lixo, né? Coisa que ficou ali... é... você encontra dois... é... acho que é virote, o nome que se dá, né? Spikes, que é aquele negócio pra você prender barraca, né? Bater no chão. É... de ferro. Encontra um cantil de vinho vazio, e uma caixa de perdeneira e um par de calças de tamanho adulto também lá. Assim, é coisa... Eu não encontro nenhum osso aqui, nem nada parecido, nem não, gente não. Morta. Não, não, não. Ah, nós mortos. Então. Eu deixo uma calça pra trás. Uma calça. Duas calças, né? Eu vou pegar os dois pitons e eu... beleza. Tinha isso. O kit de perdeneira, dá pra utilizar isso ainda ou ele tá... não, muito ruim pra isso? Dá pra usar. Dá pra usar aí. Então vou. O pessoal tá meio sujo, pegar mas dá esses pra usar. Dois aí. Então vou pegar esses dois aí. Os dois pitons e o kit de perdeneira. Bom, eu vou na frente. Espada, escudo e empunhada. Beleza, você vai começando a andar lá, você vê que... é, como você... você tá usando qual armadura que você tá usando? É... cota de malha. Cota de malha, né? É, você vai andando lá, vai fazer um barulho, né? Por causa da... mas não ecoa muito longe, não. E aí você vê que a areia, ela vai se diluindo aqui, né? As pessoas andam assim, vai deixando... aí o chão vai ficando totalmente de pedra e tá bem escuro, né? Vocês vão ter que usar... quem tem tocha aí, luminosidade, alguma coisa aí... ficou escuro, né? Mestre, uma pergunta. A luminosidade da taverna só vem até aqui, do Yarn Portal aqui. Mesmo assim é bem... é, penumbra, né? É, você desce lá então, você vê que seus olhos já vão se acostumando com a escuridão, né? Você já começa... você já tá... você cresceu, né, no Underdark, né? E aí... mas o resto do pessoal vai precisar de luminosidade, né? Pra poder chegar. O mestre, no curso de aventureira que eu comprei, que tava todo esfarrapado, tem uma tocha? Tem. Acho que deve ter, né? Não, tem. Não tem. Tem uma lamparina, né, lá. Um lampião lá. Ah, Sérgio. Beleza. Eu vou pegar e mas acender. Você vai precisar que alguém carregue pra você, que você tá carregando um escudo e uma arma, né? Então você não tem como. Eu vou chamar. Cadê aqui? Então. Tira um uso do seu kit de aventureiro aí.
eu tenho o seu o lapel. Pelo nome é ali. Tá, ok, feito. Eu vou, chego no Davi. Tem dois aqui. Muito bem, muito bem. Entrego pra a lamparina. A lamparina é aquela que você pode regular, assim, ficar mais forte, mais fraca, né? Ela é meio. Tem tipo uma nivelinha ali do lado que você pode girar e aí aumenta ou diminui a chama, entendeu? Do óleo da lamparina. É, chama máxima, mestre. Quero enxergar tudo e mais um pouco. Tá. Você vê que quando ele aumenta. Não, quando ele aumenta a chama, assim, a druida bota a mão no rosto, assim, né? Porque dá aquele. É como você tá muito no escuro, assim, sai pra claridade, né? Meio que seu olho, meio que você coloca a mão, assim, na frente do seu rosto, né? Pra se proteger da luminosidade, assim, brusca, né? E aí você... Senhores, preferem uma música pra iniciar nossa campanha ou preferem que não? Posso cantar uma nobre canção. Meu parceiro, eu te entendo, o espírito de bardo é complicado. A gente tá no meio de um lugar que é meio perigoso, então eu acho melhor não. Vai que você canta e atrai alguma coisa. Entende, né? Minha voz está doida pra cansar. Mas tudo bem. Eu vou ficar doido pra te matar. Então vamos. Não, vamos tentar não atrair qualquer tipo de coisa que pode achar que a gente ou é uma refeição, sabe, sei lá, mais algum outro tipo de coisa, né? E pra pausar isso também, isso é muito importante. Eu só queria alegrar vocês. Gente, nossa, tô gigante, cara. Meu Deus aí. Ok, vocês vão andando lá pelo corredor, então. E. Faz uma curva pra direita de vocês, pro oeste, no caso, né? E você não vê nada, só vê um longo corredor. Seguindo, né? Não vê rastros aí. Você vê que a areia que tava, né, some completamente. E aí fica só as pedras primordiais mesmo, né, de Undermount. E você vai andando mais à frente, você vê que ele dá uma virada pro norte, né? Você vê que provavelmente é muito fácil se perder embaixo, né? Se você não tiver um senso de direção, né? Aí vocês veem que ele se dá uma largada, né? O corredor, ele dá uma largada aí. E mais à frente, vocês veem mais ou menos daqui, caído no chão, tem um esqueleto, uma ossada, né? De alguma coisa mais à frente. E aqui na parede, nessa parede aqui, tem um, tipo um fresco, né? Que é como se fosse um mural, né? Entalhado com figuras. Como se fosse contando, né, mostrando alguma cena, alguma coisa que vocês, de criaturas horrendas. E aí vocês podem tentar fazer esse aqui, Spout Lore, rolar mais inteligência, pra saber se vocês conhecem. Oh, meu pai amado. Pra ver o que que é. Todo mundo pode rolar inteligência? É mais um aqui. Cara, vou lá. Vocês podem. Pode tentar dar assist, né? Vocês podem tentar dar assist pra alguém ganhar um bônus, entendeu? Ai. Ou. Que aí. Eu posso tentar, então? Pode, rola aí. 2d6, mas eu não acredito que ela seja. Posso tentar ajudar ela? Se vocês ajudarem, pode dar um bônus aí de. De mais um aí pra ela. Beleza, vamos tentar ajudar aí, né? Olha aí, então, 2d6 mais sua inteligência, mais um. A gente só olha tudo junto, né? 10, 11, 12 no total. Não. 7? Não. 7. 7 mais um, 8. É, você consegue identificar. O mural, o que tá cavado ali são demônios, né? É, são demônios que estão ali, mas você não consegue identificar quais tipos de demônios que tem ali, né? Você não conhece o nome dos demônios. Você vê demônio com asas de morcego, outros com várias formas, vários tipos, né? Demônios.
que tem DD, então você não consegue identificar. Você sabe que são demônios, mas não o que cada um é. Ele tem mais ou menos 10 pés na parede, né? 9 de altura, 4 de largura, 3 de profundidade. Isso aqui tudo que eu estou vendo seriam demônios, mas eu não consigo necessariamente identificar quais são. Mas você não sabe que tipo de demônio é ou qualquer outra informação? Sabe que é demônio? Sim, sabe que é demônio. Mas... é, apenas que é demônio. Cara, é mais ou menos assim, você vê um mural cheio de cachorro, mas você não sabe o nome das raças do cachorro. Que um é pincher, que o outro é labrador, que o outro é... Você sabe o que são cachorros, agora... É, sabe que é demônio, agora qual é a raça, qual o tipo de demônio, não sabe. Muito bonito esses demônios. Vou escrever uma canção sobre eles. Coisa de bardo, né? Essa coisa aqui no chão... É um esqueleto, mas você vê que não é um esqueleto de humano. É um esqueleto humanoide, ele tem algum tipo de bico, assim. Você não sabe que tipo de criatura é. Você pode tentar descobrir. Você vê que ele tá caído no chão, quando você vai examinar ele, não tem nada nele, sabe? Mas você percebe uma coisa, que ele tá apontando pra esse fresco aí dos demônios, entendeu? Esse esqueleto que tá aí no chão. Você percebe que a mão dele, o braço assim, o dedo indicador dele tá meio fechado assim, a mão e o dedo pra cima assim, meio que apontando pra um demônio lá em específico, mas você não sabe o que significa, né? Mestre, eu posso pegar o crânio dele? Eu quero a cabeça dele. Tá, a cabeça dele é meio... tem um bico assim, né? Tipo, sabe aqueles médicos medieval que tem aquela máscara assim? Mais ou menos naquele estilo assim. Eu vou levar comigo. Mestre, dá pra rolar um dado pra ver se a gente consegue saber que raça é esse bicho? Ou espécie? Não, porque você já não adianta, já fizeram. Você já... Entendi. Ai, ai. Vamos continuar, senhores? Gostei muito do meu novo... É o crânio mesmo? Brinquedo. Isso daqui é... uma estratégia pro futuro. Você verá. Bom, se você diz, deixa na frente. Você vê que mais à frente tem uns pilares. Pilares, né? Não é pilastro, pilares. De pedra grande. E um dos pilares, vocês veem uma... contornando o pilar, uma grande... um grande esqueleto de uma serpente tá enrolado pro pilar, mas tá morta, né? Tipo um esqueleto ali. E aí quando vocês estão meio que prestando atenção ali, algum de vocês aí tem alguma habilidade de não ser pego de surpresa na classe de vocês ou não? Eu tenho. Você tem? O ladrão. Uhum. O ladrão, o Tiff tem, né? Então você, quando você está meio distraído olhando para essa serpente, você percebe que de trás dos pilares saem dois bugbears que estavam esperando para pegar vocês. Então, se os outros, eu vou pedir que role um Defy Danger. No caso, vai ser rolar, mas vai ser o Wisdom mesmo. Vou ter uma barganha. Tá, beleza. 4, ih, caramba, 4 é uma falha. Felon, você ganha 1 ponto de XP. E eu vou ativar um GM Move pela sua falha aqui. Eu vou pedir pra você, em vez de eu escolher, eu vou pedir pra você rolar aqui. No caso, você foi pego de surpresa, eu vou pedir pra você rolar um Defy Danger aí. Senão você vai tomar um ataque do... desses dois aí, dos dois pro BR. Fala um... Caralho, eles pegam tão longe assim o ataque deles? Que isso? Não, eles saíram de Tarda Pilastro, cara. Eu tô falando, não é D&D, não é pra você contar literalmente 5 feet. Ah, entendi. O jogo é diferente. Então você tirou uma falha, você tirou um... Aí o GM vai estar fazendo um movimento, você iria atacar eles, então ele ataca vocês, que é o movimento que você iria fazer. Então roda um Defy Danger aí. Pra ver. Qual? Defy Danger. É rolar mais. Pode ser destreza mesmo.
rolar mais. Qual dado? São 2d6, sempre 2d6. Eu, no caso. É, no caso foi ele que falhou, né? Nossa, tirou 2. Nossa, mãe. Cara, você vê que ele sai de dentro do... Ih, não, o Fialo tirou 4. Tá viciado isso aqui, como assim? De novo? Tá viciado. Eu. Até onde eu sei, foi a Fela. Foi a Fela. É por isso que eu fiquei na dúvida, né? Tá, então... Ela, eu que tinha que rolar. Ela se falhou pra... Se tirou 6 ou menos, você ganha um ponto de XP. Aí ela ganhou um ponto de XP, aí vai tomar o ataque dos dois. Então eu vou rolar o dano aqui pra ver com o... Porque falhou do Defy Danger, né? Falhou do Defy Danger. Aí eu vou ter que rolar o dano do... Do Bugbear aqui. Vou rolar aqui, o dano deles é um D10. Só que eles são dois. Aí eles... Nossa, mas te deram 9 de dano. Porque são dois... Nossa. Te deram 9 de dano. A... Alguém mais falhou aí? Tirou falha no... No surprise ou não? Mestre, 3 de 5, não dei falha, não. Eu acho que não, né? Não, então beleza. Então você vai lutar. Você vai fazer o hack slash normal lá. Vai fazer o... Agora a Rogue, né? A Rogue, ela não pega você. Você pode começar atacando. O que, que você vai fazer? Você vê que eles vão pra cima da druida e acertam ela. Ela toma uma Morningstarzada lá. De surpresa. Nossa. Eu pego minhas adagas. Eu posso correr atrás deles e tentar pegar eles pelas costas? Mesmo assim, veja, é mais uso de agilidade, né? É, você. Não, você vai conseguir atacar eles, agora pegar de surpresa você não vai conseguir. Não é pegar de surpresa, é só que eu vou querer dar a volta neles, entendeu? Pode. Até eles virar pra me bater, entendeu? Pode. Faz um teste aí então de hack slash. Só que você usa destreza em vez de força, né? Que você tá usando a daga, que é a arma de... Você não usa força, você rola mais a sua destreza, entendeu? Tinha 11. Opa, 11 é excelente. Você acerta ele sem eles... sem eles te acertarem. Você pula nas costas dele, finca as duas adagas. Agora rola o seu dado de dano aí. Você é D8, né? Ladrão é D8, né? Tirei 8. Se for mais de... Tá, você... Você vê que ela acertou a druida, você vai por trás dele, se pula, finca nas costas dele as duas adagas, assim, bem atrás, onde é os pulmões, né? E nossa, só vê que o Bugbear cuspindo sangue, assim, né? Você perfura os dois pulmões dele, assim. E aí você usa o peso do seu corpo, se joga pra trás, o corpo dele cai, ele mata ele na hora, sabe? Você mata esse Bugbear na hora que perfura os dois pulmões dele, ele cai. E aí agora... Assim, agora vocês podem agir, sabe? Podem agir, assim, só quem foi pego de surpresa ali foi a druida. Eu quero usar minha arte arcana. Vai tentar curar a druida? Exatamente, um D8. Mesmo que ela não goste de mim. Tá, então você conseguiu curar um D8 por ponto de dano nela. Rola aí, um D8. 6. 6. Tá, você recupera 6 pontos de vida aí, druida. Recupera 6 pontos de vida. Recupere a druida. Recupere a druida. Tá sentindo melhor? Não, ele cara. Dói um tapinha, não dói. Um tapinha, não dói. Tapinha, não dói. Tá, tô muito melhor agora. Bom, imagino que seja minha, né, mestre? O quê? Ah, atacar o bicho na minha frente aqui. Sim. Na verdade, assim, você troca golpes com ele, né? Dependendo do seu resultado, se você tirar... Então rola aí, vê, faz o hack slash aí. É tipo, é como se fosse o rage de D&D que você ativa, só que aqui tem um porém, né? Tirei 12. Tá, você... Rola o dano aí, então. Você agora... Você vai conseguir dar... Um D10. É. E ele não vai te atacar de volta, né? Ele não te ataca de volta, você só ataca ele. Você pode escolher, você pode dar você pode dar um D10 ou pode dar um D10 mais um D6, mas você acaba se expondo ao ataque dele. Só que assim, se você conseguir matar ele, ele não vai te bater de volta, né?
Você escolhe o que você vai fazer. Ih, dois de dano só que você deu. Dois mais ele soma força? Soma força, né? Deve formar uma força, vamos botar que soma força. Ai, mais um. Mais um, então deu 3 de dano. 3 de dano, tá, mas ele não morreu não, cara. Com 3 ele não morre. Mas ele não vai te atacar de volta, porque você tirou o número maior, entendeu? Você começou a trocar, ele bateu, ele meio que se defende. Quem vai atacar agora? Falta a druida e o bar do Jardim só falta a druida. Você pode atacar agora. Tá, vai te atacar. Então beleza, vai lá. Ah, lança é bom que... nossa, falhou de novo. 5. Ah, tá ruim, tá ruim aqui, hein? Mas você... Mas você tem mais um de bônus ou mais 2 de bônus de força? Só tem mais um ou mais 0? Quanto que é a sua força aí? Mais 0 a força. Mais 0? Ih, então você falou de novo. Então você ganha... Eu acho que era destreza. Então você ganha mais um XP, bota aí mais um... Bateu nele, ele segurou. Eu vou fazer o seguinte, ele pegou e quebrou tua lança. Ele foi... Nossa! Ele pegou e quebrou. Mas você ganhou um ponto de XP aí. Já ganhou 2, né? Jogou na segunda falha. Já... Ele quebrou tua lança, porque a lança de madeira, ele bateu com a Mornistácio e meio que quebrou. Mas com prejuízo. É. E além disso, ele vai te dar dano também, né? Porque você tirou falha. Fazer que ele te deu 5 de dano. Nossa, eu tenho mais 2 de força. Ai, ai, ai. Beleza. Agora vocês podem continuar agindo. Porque aqui, gente, não tem round igual da ID iniciativa. Eu sou o primeiro. Vocês escolhem. Vê quem vai ser primeiro. A não ser que tenha alguma coisa tipo... Ah, por exemplo, tá à distância. Alguém que vai atacar à distância. Geralmente ataca primeiro porque chega mais rápido, né? Mas tirando isso, pode atacar. Aí rodou o round e agora... O Bardo, se quiser, pode tentar curar a druida de novo, entendeu? O Bárbaro pode tentar... Eu vou tentar atacar de volta o Bugbear, então. Beleza. Só posso ir primeiro, assim? Pode, ó. Ataca aí. Ataca aí. Desce aí. Ele já tomou... Ele tomou 3 de dano, né? Vai lá. Eu tirei 6. 6 mais... Mais um 7. 7. Ah, então você conseguiu acertar. Só que ele é tipo assim, o round aqui é... É trocação, entendeu? Não é só eu bato e você bate. É, considera, são vários golpes que vocês estão diferindo. Você acerta ele, rola o dano. Rola o dano, só que ele vai rolar o dano em você também. Eu vou rolar o D8 aqui. Você tá usando armadura, né? Ih, caramba, te deu 8 de dano. Aham. Uhum. Armadura mais escudo. Eu dei 7 nele. Você matou. Então 2. Você matou dele e ele tirou 7, mas ele te deu 8. Aí você diminui 2, né? Então você tomou 6. 6. Tomou 6 de dano. Mete 6 de vida. 6 de vida. É, o bardo você pode. Você ainda. Esse round você ainda pode curar. Você escolhe. Você pode curar o druida ou o bárbaro. Você escolhe. É, eu vou curar o meu querido bárbaro aí. Parece que ele tá meio. Beleza, rola. As porradas, né? Então. Eu acho que você não tem nenhuma complicação. Só se você falhar. Rola aí pra ver se você vai. Só tinha uma dúvida. Na descrição fala que na próxima vez que alguém ajudar o alvo, ele receberá mais 2 e não mais 1. Esse é o bar de inspiration. Se você usar isso em vez de cura, você pode usar isso pra, como se fosse o bar de inspiration, entendeu? Só como você. Não, vamos ver. Aí vai ficar pra depois. Melhor. Deixa eu ver se eu consigo te curar, né, meu amigo? Os ferimentos parecem graves. Gosto pra um sonho pulado. Nada que eu não sobreviva. 5 mesmo. 5? É, 5 você não consegue curar, não. 5 é falha. Minha voz está falhando, meu não, querido. Infelizmente. Dá uma desafinada. Melhor. Dá uma desafinada lá. Faltou hidratar as cordas vocais. É, aí agora eu vou fazer o seguinte: como você falhou, como foi falha, você ganhou um ponto de XP, mas você não pode curar o bárbaro até o final do próximo combate. Você vai ter que entrar no combate de novo. Aí não vai poder curar o bárbaro. Você pode curar o resto do grupo, mas o bárbaro você não vai conseguir curar. Só depois do terminar o próximo combate, entendeu? Tudo bem. Você vai conseguir. Bom,
Então, gente, a gente pode terminar por aqui hoje, né? Só pra vocês terem uma noção, pra vocês conhecerem e conhecendo o sistema também. E a gente pode ir terminando a transmissão por aqui, até por causa do tempo. Tá bom? Vão acompanhando então aí as aventuras do grupo em Undermountain. Esse é o primeiro nível, estão logo no iniciozinho. Que o mestre se despedindo, até a próxima.